Fala, meus amigos. Eu vou contar para vocês aqui o que realmente resolveu o meu problema de suspensão dianteira do Kia Cerato, aquele toque-toque que aparece frequentemente na suspensão dianteira, até porque, como sabemos, o Kia Cerato não foi feito para a estrada brasileira. E aí eu aproveitei, estou aqui gravando numa pista aqui irregular, exatamente para mostrar que o meu problema acabou. Eu há um ano já com aquele toque-toque na suspensão e já havia trocado o kit de coxim do amortecedor, não resolveu. Troquei os pivôs, continuou o toque-toque. Troquei as bieletas, continuou o toque-toque. Um detalhe: as bieletas não eram originais, as peças utilizadas pela Kia. E aí eu consultei aqui com o meu mecânico, fizemos um teste com o veículo e ele acusou as bieletas novamente e as buchas da barra estabilizadora. Tendo em vista que eu já tinha trocado essas bieletas, então eu resolvi comprar agora as peças diretamente da concessionária Kia, as peças utilizadas pela Kia, ou seja, as peças genuínas. Dessa forma, eu comprei as duas buchas da barra estabilizadora originais, genuínas, diretamente da Kia, aqui em Salvador, na Bahia. Por sinal, nem sempre tem essas peças. Algumas vezes faz-se necessário que elas venham de São Paulo, e não tendo em São Paulo, elas são importadas da Coreia do Sul. E aí as peças tinham lá na concessionária e eu acabei de fazer a troca aqui das duas buchas da barra estabilizadora e uma bieleta aqui do lado esquerdo, já que a do lado direito não tinha na concessionária e estará sendo importada lá da Coreia do Sul. E aí, graças a Deus, o problema foi sanado. Não escuto mais toque nenhum. Tô passando aqui numa via que, por sinal, ela é um pouco irregular, tem uns pontos aqui de irregularidade. E quanto a essa parte, pelo menos aqui, que era da suspensão, do lado direito, do lado esquerdo aqui da suspensão, simplesmente sumiu. Então, de fato, era a bieleta, e eu coloquei ela a peça original. Acredito que agora meu problema estará sanado, pelo menos por um tempo, porque depois volta, mas com a peça original agora, acredito que terá uma durabilidade maior. Então é isso, meus amigos. Para você aí, cerateiro, seu problema estará resolvido. Faça isso, aconselho, porque no meu caso deu certo. Vou finalizar o vídeo por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.